Rapaziada, estamos aqui no FIFA 23 para iniciar uma carreira de goleiro. Estamos criando aqui o Ozé Júnior, cara. E ele nasceu em 2004, janeiro, fevereiro. É brasileiro e vamos ajustar o físico do moleque. Já tá com 1,94m. Vai ser literalmente gigante 81kg. E vamos dar um visual aí bem sano para ele. Mudei o rosto dele, vamos deixar esse tom de pele. Ele vai usar esse olhar aí bem sano penetrante pra cima dos atacantes sobrancelha, eu acho que eu vou deixar isso aqui um pouco mais espessa mais bem detalhada aí pro nosso goleiro narizão dele, cara, a gente pode caprichar ou não, né, vamos deixar isso aqui, não, também não curti eu acho que eu vou com esse aqui esse tá ideal os lábios dele, cara, lábios carnudos, já bochecha, cara a gente pode deixar ele um pouco mais, né, mais bochechudo pra não ficar tão magrelo assim, questão dele vamos dar uma ajeitada aqui, mas eu acho que esse número 2 aqui combina melhor. A orelha dele também, vamos dar uma ligada. Será que é uma orelha um pouco mais espaçosa? É, essa aqui ficou maneira. Cabelinho na régua, hein? Bigodinho fininho. A gente tem várias opções de cabelos curtos, porém ele vai ser estiloso, ó. Um cabelo médio ali, penteadinho na régua. Já a barba, como ele é jovem, cara, não vai ter muita coisa, né? A gente pode deixar aí bem de levezinho ou de repente um bigodinho de cafajeste. Ah, vai ficar insano. Ele vai ser canhoto e Aí tem várias opções, vamos escolher uma bem bonita, essa da Nike Verde. Se bem que para goleiro, né, cara, é muito chamativa. A gente pode usar um vermelho mais chamativo ainda, mas aí não tem marca, né? No início da carreira ele não tem patrocínio. Agora o par de luvas. Como a chuteira é vermelha, eu acho que essa luva aqui vai combinar bastante. Palma da mão preta, exposta vermelha para fora. Cara, eu queria muito começar no time brasileiro que eu sei que tem na Libertadores, porém, como a Liga Brasileira não está disponível. Swindon Town, Para quem não conhece esse time, a gente fez uma vez um modo carreira há uns 5 anos atrás no FIFA 17, sei lá, cara, mas foi muito insano. De início, é claro, na dificuldade mais difícil, porque a gente quer experimentar o nosso goleiro. Carreira Goleiro OZ Júnior já vai começar nesse instante. Detona aí no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e, cara, ama essa série porque ela pode ser realmente okay. realidade. Okay queria aproveitar o momento para receber quem tá chegando hoje ao grupo de titulares. Olha só, estamos sendo apresentados. Discutem e provem agora que merecem uma chance na próxima partida. Bem-vindos ao Swindon Town, o time da quarta divisão inglesa. Olha o moleque aí, mano. Forte físico, Amigo. a gente vai ter que, que treinar bastante para ficar mais forte fisicamente, mas para goleiro, cara, tá insano, né? Moleque jovem. Estamos no banco de reservas, ó. Bora, de, Deixe claro que você está pronto e é o nosso nível de personalidade. Para aumentar a atividade concluída, ganhamos 20 pontos. No momento, não temos um centavo nos bolsos, cara. Mas a gente pode conquistar uma grana aí com o nosso salário e o primeiro objetivo é comprar uma cama elástica. É claro para ele treinar, né, e evoluir aí como tá abaixo. Podemos comprar também uma piscina, um sistema de som, uma esteira boa, cara. Dois dinheiro a abrigo de animais, a gente pode ser um bom ajudante aí do mundo animal. Encomenda um terno também. Podemos comprar uma bicicleta, roupas de seda feitas à mão, aí já é luxúria. Inscreva-se em um curso motivacional, pra gente ter aquele ânimo lá no topo, cara. Faça um curso também de média, de mídia Training. Compre um camarote exclusivo, um colchão híbrido de ponta. Pague viagem de ônibus, faça um curso de dança. E é isso aí que a gente pode escolher aí no futuro. Tá ligado? Que a gente ganhou os pontos aí de rebeldia, né? A gente também tem a alma do time para conseguir alguma coisa e o um modo diligente. Vamos escolher para o nosso treinamento pênaltis, né, velho? Pra gente também ser aí no futuro um grande batedor. E falta também, né? Especialista de falta pela direita, já que ele é canhoto. Também pênalti com precisão ali, que é o máximo que a gente pode escolher para goleiro no momento. Nível D. Em todos os três treinamentos aparentemente é um treino aí uma copa né que Swindon tal também tá disputando além da quarta divisão aí do futebol inglês agora vamos focar no treinamento literalmente para goleiro né temos três opções que é defendendo o chute tem o passe com goleiro a reposição de bola e o mano a mano com o atacante Bora treinar os três e boa hein conquistamos aí o nível 2 temos seis pontos de habilidades e vamos escolher aqui inicialmente reação cara Cara, eu acho que a gente pode usar todos aqui já pra. Pra goleiro ter uma reação é fundamental. Reflexo puro. Temos todas essas habilidades para buscar. Mas no momento a gente só tem o oportunista e o perseguição, cara. O oportunista melhora a finalização de dentro da área. Então vamos usar essa. Vai que ele vai pro ataque lá em uma bola de escanteio e mete um gol. E vamos entrar aos 55 minutos do segundo tempo. O jogo tá 0 a 0 Ah, o AZ tá ali na boa! O chute para fora foi o melhor momento. Eu esqueci de colocar só no nosso personagem, né? Então no caso a gente tá comandando o time inteiro. tem bote ali o Aze, só, olha ela passar. Nosso time tem um escanteio aí, vamos controlar ele também depois só o goleiro, como eu disse. Bola na área, tenta de cabeça, segue 0 a 0. Contra-ataque do adversário tem lançamento, mas a gente vai interceptar e voltar lá com o Aze Júnior. 88 minutos acabando o escanteio para eles. Em tudo ou nada, na busca da vitória, os caras estão ali e o Aze Júnior tá no gol. Bora ver esse cruzamento. Se vem no capricho. Vem! Cortando no primeiro pau. Bola por cima. um Tal tá bem fechadinho pra não deixar passar nada. E a gente tá com o Aze Júnior ali também ligado. Ufa, mano. Vamos desarmar os caras, velho. Tu tá maluco? Tá vacilando nessa marcação. Bola carimba a trave. Agora temos um pênalti. A gente vai cobrar esse pênalti. Meu primeiro pênalti no FIFA 23 e é agora ou nunca. Tem que ser decisivo, hein? Capricha. Vem na boa, na boa. Boa no talento! Oh, bota lá dentro! Vamos vencer o jogo na estreia! Oze Júnior tá com nota 6.2 acabou, hein, rapaziada? Com esse golzinho de pênalti a gente vence e o AZ não toma. Mas os próximos jogos é claro, eu só vou controlar esse goleirão aí. Ganhamos 800 a mais aí de XP, mano, e mais 5 na avaliação do treinador. E a gente conseguiu dois objetivos, só um que não. Se liga, mano, a gente pode fazer um investimento aqui, porém no momento a gente não tem grana, né? Pra fazer investimento tem que ter o dinheiro pra colocar lá. Aí, tu tá ligado, hein? Vamos entrar em campo, véi, agora é só controlando o Boze Júnior, placar tá de 1 a 0 pro adversário, é um amistoso. A gente tem que conseguir aí, ó. Nota na partida, evite levar gols. Cara, eu acho que tá fácil, né, mano? Vamos escolher esse aqui, ó. Mais um contra-ataque deles, hein, velho? De olho, 82 minutos. Swindon Town empatou o jogo. A gente vai ter que sair no mano a mano. E não, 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 não. Volta ali, bateu no canto. Fazer o que, mano? Bola lá na bochecha da rede. E a partida terminou, a gente tomou um gol. No caso, né? O time perdeu por 2x1. Os três objetivos conseguimos apenas um e perdemos 5 de moral com o treinador. A gente estava próximo de ser titular desse time. O time empatou em 2x2 aí no próximo jogo, né? O Oze Júnior entrou ao 56. Mas a gente não jogou porque vamos treinar agora primeiro. E excelente, né? Que o moleque ganhou aí mais 15 de moral com o treinador e conseguimos um dos três objetivos. LB, auto-posição. Posicionamento para mover é no comando normal e para defender tem que segurar no R. Bora então defender fuzilamento, que no caso é o chute, né? E o maluco já vem na batida. A gente saltou, mas não pegamos. Vamos de novo, cara. O salto ali tá maneiro. A gente só tem que posicionar melhor. Vamos treinar bem mais. Chega, moleque. Vem batida. Quase pegamos. Aí vai ter mais um chute. Aí fraquinho pegamos a primeira, mais uma finalização lá no canto, a gente tá posicionando mal. Seta tá pedindo para ir pro canto, Zé Júnior. Tem que seguir essa seta cinza, ó, aqui tá pedindo no comando no momento exato da finalização. Moleque agora tá pegando todas. Mais uma batida boa, espalmamos novamente e aí não deu, né? Demorei posicionar. Vem mais um pouquinho pra cá. Ó, Zé Júnior. Resultado nota B. Tá bom demais. Agora o treinamento é reposição de bola pra goleiro, ó. A gente já socou uma bomba longe. Tem que bater bem mais fraquinho, ó. Reposição agora. Muito forte ainda. Cara, tem que ser só um toquezinho, velho. Vamos ver agora. Mais um outro forte. De repente é melhor com a mão, né? Eu tô batendo com o pé agora sim com a mão. O comando pediu finalmente com a mão e eu tava obedecendo errado do início. Acertamos essa. Agora essa reposição aqui tá difícil, hein, cara? Capricha. Vem na boa. Acertamos, hein? Acertamos em cheia. Quem sabe a gente consegue ainda passar o exercício. Agora uma bola frontal. Ele levanta. E top. Nível B também. Rose Júnior! Rose Júnior! Pegamos. Vem mais uma. Vai ter que chegar no abafa! Ah, de novo, garoto. Espetacular! Vamos correr de novo, fecha o ângulo. Cara, o negócio é não deixar aí a trave aberta, ó. Isso, garoto! A gente vai conseguir de novo. Vai, vai, chegar! Mais uma! Mano, a mano, ele tá espetacular! Vai, o Júnior! Nível A, malandro! Tá demais, hein, cara? Os treinamentos ali, a gente foi muito bem. Até que não foi tão ruim, né? Foi muito bem, sim. Nível B, B e A. E com essa moral toda no treinamento, a gente virou pela primeira vez titular, cara. E o primeiro. Primeiro jogo, bora ver. Vai começar o campeonato. Quarta divisão inglesa e estreia contra esse time aí. Treinador nos elogiando aí pela grande pré-temporada, né? Aprendendo a ser goleiro aqui no FIFA 23. O nosso empresário já tá mandando o papo reto, ó. Joga muito, quem sabe um dia você vai pra seleção brasileira. Mídia já tá cravando aí o primeiro grande teste do Júnior, Rosé Júnior. olha aí. Esteira, aí mano. Treinamento forte dos caras. O Rosé tá ali de oh, boa. Tá aparentemente só enrolando, né? Fazendo um peso Você ali bem de vez, leve. Amiga. Tá fininho o moleque. Vamos ver qual é. Ele tá olhando a escalação e ele vai ver que é o titular. Tá aí, mano. O Aze Júnior. Swindon Town. Estreia na quarta divisão inglesa. Só bora! A estreia no profissional agora é, sim, Um jogo válido e nada de amistoso. Temos aí os objetivos, estão na tela aí, cara. E eu acho que o melhor objetivo pra gente é tentar uma nota 7. E não, não sofrer dois gols é mais fácil, né? Então vamos escolher ela. Caraca, moleque, tu tá doido! Oito minutos já tem um pênalti, 7 na verdade. Vai, Oze Júnior! Vai, Júnior! Vai, vai, vai! Voa, voa, voa! Como que pega, velho! O Indontel empatou em 11 minutos, quase 12, tem contra-ataque Bora ver qual é. O Ozé tá aqui, ó, bem posicionado. De repente a gente vai ter que sair no mano a mano. Olhando a câmera ali, deixa aqui mesmo. Suindo Indontel tá marcando mal demais. Tem bola aberta ali na ponta, vai ter o cruzamento, vamos ficar ligado. Ozé Júnior Vai que é tua, meu garoto. Fica aí esperto. Marca o primeiro pau. Ah, eu fui, velho. Eu fui para marcar, mas eu dei muito mole. Eu não escurei na trave. Um gol idiota que a gente tomou. E já é o segundo. Tomando mais um, a gente não consegue o objetivo principal. Nossa, nota ridícula agora para 4.9. Vamos marcar aqui a trave, ó, tá certinho. E A gente tem que seguir a seta até ela ficar verde. E o Swindon tal gosta de marcar de fazer um pênalti, hein? É brincadeira, velho. Posicionamento do Z, fica ligado. Vai, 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 voa! A moleque pegou! OZ Júnior, o primeiro pênalti defendido da carreira. E vamos ficar ligado tem posicionamento ali automático segurando o LB. E o jogo acabou, hein? 2 a 2, a gente empatou o jogo ainda e o AZ fez uma defesa de pênalti. Melhorou, hein, cara? Melhoramos nossa situação depois de um drama no primeiro gol de falha do AZ. Porém, o objetivo era não tomar dois gols, aí né? a gente chegou tomando, voltamos a ser reserva, não conseguimos nenhum objetivo e perdemos 15 de moral com o treinador. Temos agora o jogo da Carabao Cup contra o Watford e Olha só nas atividades. Bora tentar ser um moleque rebelde de novo, rebatendo as críticas? Não, mano, agora vamos dar uma alma pro time. Agradeço a todos pelo apoio. Temos outro, hein? Leia um livro de uma lenda do clube. Ganhamos aí 30 de diligente, mais 10 de alma do time. Juntamos grana aí já com dois meses de trabalho e a gente comprou o primeiro objeto: uma cama elástica para melhorar aí bastante a alma do time 50. Impulsão dele, o over, né? Treinando na cama mais e também no treinamento 5% a mais de XP Tiramos reservas no Swindon Town Estamos entrando aí ao 55% no lugar do Brian e É meio sem noção né velho Sempre o goleiro entrando no lugar do cara de linha Isso aí é um erro grave da EA Sports. Os caras têm que corrigir essa parada E vamos tentar não sofrer dois gols de novo Cara, agora uma nota 6,5, né? Vamos tentar algo melhor na nossa vida. Bora que bora. Tá 1 a 0 pro Swindon Town e a gente vai ter o primeiro desafio. Está conseguindo um grande resultado, né? Um time muito maior em questões de financeiras, de overall de jogadores também. Aí o Aze Júnior, fica ligado, malandro. Vem bola, posicionado. Vai marcando a trave. Agora no LB bem melhor, velho. Marca a trave no LB. Automático ele se posiciona e a gente não precisa ficar toda hora movimentando. Mais uma jogada em 70 minutos. Agora no mano a mano. Oh, ah, velho! Eu fui muito idiota! Eu não pulei, cara! Eu jurava que ele ia chutar em cima de mim. E eu, na verdade, agora o certo era não segurar o automático pra ele se posicionar automaticamente. Tinha que ter saído no mano a mano, como a gente treinou agora há pouco. Vacilo gigante. Tomamos a primeira e o jogo. Tá acabando agora, vai ter mais um Mano a mano, aparentemente E é isso, ó, o cara tá tocando bola ali ah, a gente matou a jogada Fim de papo, pelo menos conseguimos Não tomar dois gols, só que eu não tinha Colocado essa, né, na verdade A gente não conseguiu os objetivos E agora a disputa de pênaltis A gente é o OZ, então, mano Primeira disputa de pênaltis da carreira Swindon tal começou muito bem, fez Bora, OZ, bora, OZ Ah, velho, eu ia ficar no meio O cara bateu bem pra caramba mais uma chance para o Swindon Town, segundo pênalti convertido. 2x1, agora vamos pular certo, hein? Ó, ameacei para lá. Ah, cara bateu do outro. 2x2, será que a gente não vai pegar nenhum pênalti? Terceiro aí do nosso artilheiro. 3x2, Swindon Town batendo muito bem. Bora ver qual é do cara. Ele olhou no canto esquerdo e bateu lá. Oze Júnior no canto esquerdo do goleirão. Ele busca e o Swindon Town marca o quarto. Agora é, é o seguinte, cara. Além da gente conseguir o 6,5, fazendo a defesa, a gente leva o Swindon tal à próxima fase. Elimina aí na Carabal Cup o ah, Watford. Ele Pegou o segundo pênalti, o terceiro só nesse primeiro episódio. Oze Júnior, esse é o cara que tem o um futuro gigante pela frente. O Júnior tá demais, rapaziada. A gente aos poucos vai aprendendo a jogar como goleiro aqui no FIFA que é totalmente diferente do nosso Rumo Estrelato lá de goleiro no pés. Curti pra caramba, hein, velho? Ganhamos aí também uma conquista de pênalti. Não é loteria, uma vez que ele pegou mais de um. Só que eu não entendi, né? Os objetivos aí a gente não conquistou. Ah, velho, mesmo com a defesa de pênalti, ele não teve os seis ah, e meio. Ah, sacanagem, né? Mas a gente fez uma grande atuação aí na reta final, é ficar mais ligado no mano a mano e marcar a trave, que foram dois defeitos que a gente teve aí nesse primeiro episódio. Você Seguimos firmes e fortes agora com treinamento. E na quarta divisão inglesa, estamos no momento na nona posição. A gente empatou na estreia e vamos seguir firmes. Carabao Cup, eliminamos o Watford e vamos aí para a segunda fase, mas ainda não teve o sorteio. Treinando aí forte para nos tornarmos novamente titular desse time, cara. E essa bola é aquele chute onde a gente tem que ficar ligado demais. Nossa, chutou forte, hein? Vem mais uma. Aí a pancada. Cara, tá complicado, hein, velho? Tá difícil. Boa, garoto. Pegamos duas já. E vem mais uma paulada. Segura firme, Oze Júnior. Outro chute cravado, curto ali no canto. Mais um. Vai, vai, voa, garoto. Cinco. Já conseguimos. O objetivo é tentar chegar ao nível A, cara. A gente tem B nesse estilo de treinamento. Seis mil pontos. Vai vir mais uma cacetada, Oze Júnior. Espetacular, preenchemos. Preenchemos, cara. Quem sabe pega mais um? Ele pega! 8 mil pontos, nível A. Excelente! E agora o último treinamento que a gente não tem A, temos B, né? Porque eu tava apertando errado. Aqui tem que ser no A a reposição de bola. E tá top, né? Acertamos a primeira. Bora na segunda também. Reposição baixa. Boa! E vamos pra terceira, moleque. Capricha ali, OZ Júnior. No talentinho. Agora é reposição no chute. Capricha, OZ. Preparou, mandou. Caixa, mano. Lá no quadrado. Excelente, não erramos nenhum. Esse aqui eu acho que é o mais complicado, que tem que dar uma viragem ali básica E conseguimos na pontinha, mano Fora da zona ali foi o domínio do cara, né? A gente acertou o quadrado Mais uma reposição em cima dele Agora é excelente e conseguimos também o nível A No outro exercício a gente também tem Mas bora, né? Mano a mano pra gente treinar forte Foi o último gol que a gente sofreu no, jo no jogo da Carabao Cup Cara, eu acho que tem que ir, o negócio é ir mais à frente possível para tentar fechar o ângulo. Vamos ver qual é. Ele prepara. Ah, aí não dá, velho. Se chegar muito, ele ameaça o chute. A gente dá um pulo pro lado e já abre espaço. Vai, Zé Júnior! Aí, no automático, ele se saiu bem, ó. Chega um pouco pra frente, segura no automático. É o melhor jeito de fazer a defesa. E conseguimos o nível A. Excelente! Top demais, cara. Nível A em todos os treinamentos. Ganhamos mais três pontos de habilidade e mais um desbloqueio de recompensa. Última linha de desbloqueio. Desbloqueamos mais melhorias, ó. Pressão do time também, chute de longe e última linha. Vamos, então, treinar o chute de longe, cara, que ele pode ir pra uma até que também dá uma finalização na boa. Temos 11 pontos de habilidade, cara, e vamos evoluir aqui. Vamos focar novamente aí na reação, cara. Mais dois pontinhos pra ele, de boa. E vamos ver aqui também impulsão, né? Que pra goleiro é essencial. E a gente pode treinar também a força aqui. E ele vai ter uma força física pra trombar com o um atacante, quem sabe numa bola aérea, se o juiz não der falta. Sobrou só um pontinho de habilidade. A gente deixa aí pro próximo episódio. Comentem se vocês querem continuar Dessa série, mano, que eu curti bastante iniciar, e quem sabe a gente vai ficar bom nesse jogo assim como somos feras nos seis tempos, nos seis episódios, seis personagens, aliás, do PES que a gente já jogou seis séries de goleiro e cara, agora pode ser a primeira no FIFA. Detona aí no like, tamo junto e até a próxima.